Rapaziada, aí ó, saiu um dublê de lá atrás, tá? Quase, viado! Nossa senhora! Quase! Cê é louco, mano! Cê é louco, velho! Cachorrinho lá atrás da zona puro, viado! Quase deu ruim! Quase, mano, ali toca pra caralho no palio, viado! Não sei como é que tá o áudio não, mas vocês viram, né? O bagulho foi doido! Nossa, que o maninho que toca, viu, velho? Tem outro cachorro em cima, mano! Do nada! Não! Não, eu não sei onde o cara mora ali, do nada, ele tá ali. Eu vou bater. Se ele joga pra esquerda, você bate. Pode. Você freou de uma vez, se ele joga pra esquerda, eu ia bater na sua traseira. Eu joguei pra direita e fui pra esquerda. Agora tem cachorrinho, deu sorte, viado. De longe, nós ouvimos o cachorro assim, ó, já comecei a frear. Aí eu vi. Pegou, Zé, você já driblou rapidão, você já driblou o cachorro, viado. Oi! Que demais!